وسن. اوكي ما شاء الله. وسنم احمد عبد الغني. احمد عبد الغني ادم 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 هو بيشوف اذا سي سي اذا سي اذا كاتركت هات اذا سي تدار ما ون دام ما ون الحمد لله يا بدانكو يو كان كم كلوزر تو از هاز ايز His name is Adam. Adam Abdul Ghani. Adam Abdul Ghani. Okay. Today we are in Buzi town, actually after the cyclone hit it 2 months ago, with brother Adam Abdul Ghani, whom Imdad, Alhamdulillah, gave them the material to repair the house before, Alhamdulillah. And if you can look at his eyes, come closer. Look at his eyes. It has cataract in both eyes. And they cannot see properly. And this is a duty on you, people watching this video, is to have this cataract operation done to those people. It's very, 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 very cheap to do this operation, actually, and it needs you help from you. Alhamdulillah. Alhamdulillah. What does he want to say? Alhamdulillah. Okay, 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 papa, please, bye. Não, quando aquilo que estou a falar é lamentar. Não, todo ele, he talk, he have some problem, he want, he need more. Inshallah. Inshallah, vamos ver se vai trazer, tá bem? Alhamdulillah. Yeah. Alhamdulillah. Pronto, estou a agradecer muito. Estou a agradecer não, o mundo. Não, não tem problema. Ah. He talk, inshallah, when we have more. ان شاء الله شكرا شكرا لله شكرا لله شكر شكرا لله الحمد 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 لله الله esteja convosco الحمد لله الله ajuda todo o serviço que faz aqui em Moçambique amém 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 ficamos muito satisfeitos Está a ver aquela cheia que veio ao fim do mundo, como, daquilo como se chama cheia que passou ao... Como se chama aquele? Ciclone. Ciclone. Pensa lá tudo, gente, quanto morreu? Quanto morreu, gente? Aquela gente que não sabe falar, que não sabe pensar, que não sabe ver o quê? Ah, está com lá. Ele é que faz, aquele que veja tudo. Mas todo mundo está aqui, branco está aqui, branco está aqui. Eu não estou zangado, não. Eu estou querendo muito. Eu estou a dizer, eu já muito velho, não tenho vista. Não tenho vista. A ver quando está a trabalhar na escuridade. Vocês podem ver. Eu tenho aqui crianças. As mães morreram, os pés morreram. I tell you, no, the problem with eyes problem. Eyes problem. They can't see properly. Yeah. And they say, shukar, alhamdulillah, your people come to help us you know, about this cyclone come. Alhamdulillah, we are happy now, inshallah. Inshallah. If something can bring again for us, alhamdulillah, we'll be happy, more happy, inshallah. Inshallah, inshallah. Jazakallah khair. Jazakallah. Ramadan Kareem. Ramadan Kareem.